Os refletores já estão acesos nesta tarde muito escura em São Paulo. Walker Pimentel autoriza, começa o jogo. Sai jogando Palmeiras, Perivaldo. O recuo na direita do ponta Barbosa. Batista. Corte do Santos e Gilberto. Recuperação do Palmeiras com Batista. Enfrentado por Paulo Isidoro. Tentou jogar na frente para Barbosa, ele foi derrubado por Gilberto. Walker Pimentel apontou a falta. Aí o Serginho vigiado muito de perto pelo quarto zagueiro Wagner. O Pita veio um pouco mais por fora da área. Bateu João Paulo, tirou de cabeça Luiz Pereira. Sobra do Palmeiras com Batista. Márcio ganhou de Carlos Alberto. Boa abertura na direita para João Paulo. Jogou lá na área buscando o Serginho. Tocou de cabeça na bola. Gol do Santos! Aí a toda a marca do artilheiro. Ele veio acompanhando a trajetória da bola. Subiu, pressentiu uns dois ou três passos para frente do goleiro João Marcos. Jogou de cabeça, com muita consciência, encobrindo o goleiro do Palmeiras, fazendo um para o Santos. Um pouco mais de 4 minutos de jogo no Morumbi, 0 para o Palmeiras. O Palmeiras reclamou de uma falta do Serginho e Wagner. Na verdade, o Serginho se apoiou um pouquinho no quarto zagueiro do Palmeiras, que hoje vai procurá-lo, acompanhá-lo pelo campo inteiro. Mas o gol foi lícito. Serginho. Sobra de bola do Santos. Serginho segundo. Paulo Isidoro vem correndo pela direita pedindo bola. O passe é para ele. Vai tentar o cruzamento. Cruzou, bateu em Luiz Pereira. A bola se desviou, foi para fora. O árbitro acabou apontando o tiro de meta a favor do Palmeiras. Na jogada anterior, lá no meio do campo, o Wagner. Quase que a defesa do Palmeiras ia fazendo a mesma coisa que o Valdir Pérez fez domingo passado em Porto Alegre e deu um gol de graça para o Grêmio. Pois é, e na jogada anterior, o Wagner deu um carrinho no Serginho, pegando de leve o seu calcanhar. Serginho olhou para o Wagner. Essa marcação, homem a homem, em cima do Wagner, pode irritar o Serginho. Ninguém sabe o que pode acontecer. Serginho, segundo. Boa passagem sobre Carlos Alberto. Recebe a falta Paulo Isidoro. Valquir Pimentel pedindo calma. Bate a falta Márcio na direção de Serginho. Ele acabou escorregando e o Wagner sai jogando. Batista veio buscar. Não esperou nem o passe. Márcio de primeira para Carlos Henrique. Boa jogada para Carlos Alberto. Seixas abriu pela esquerda e recebeu. Já dentro da grande área chegou Toninho Carlos para fora. Escanteio Palmeiras. Jorginho bateu, bola fechada, passou por todo mundo. E aí fica a reclamação. É muita gente de branco, um olhando para o outro. E você confere outra vez um engano geral da defesa do Santos. Cada um esperando que o outro fosse na bola. A bola passou por toda a extensão do gol, saiu para fora. Vira totalmente o jogo para a descida de Perivaldo. Ameaçou bater em gol. Bateu forte, mas pelo alto. Tiro de meta para o Santos. Todo o Brasil, o tempo todo ligado na Globo. É tempo global. Jorginho, João Paulo, Pita. Virou totalmente o jogo para Toninho Oliveira. Deu certo. Paulo Isidoro. Abertura mais à frente para Toninho Oliveira. Saiu do carrinho de Carlos Henrique. Aí ele foi tentar o Paulo Isidoro. Batista recuperou. E acabou no sufoco entregando para o goleiro João Marcos. Sobra do Palmeiras. Daí deve sair contra-ataque. 5 do Palmeiras contra 3 do Santos. Carlos Henrique. Carlos Alberto. Boa abertura na direita para Barbosa. É bom o momento. Bateu direto. Saiu cruzado. Veio para fora. Excelente ataque.
contra-ataque do Palmeiras. Você confere de novo um contra-ataque que começa com Carlos Henrique, de Carlos Alberto. A bola vai para Barbosa, que chuta forte. A bola cruza a extensão do gol do Marola e vai para fora. Ensaiou muito o drible, buscou a linha de fundo. Márcio chegou junto, a bola vai para fora. Escanteio para o Palmeiras, para o Santos. Aí a discussão. O Serginho não está se entendendo com o Wagner lá, hein? Erivaldo veio ajudar na briga. Serginho cruzou para Paulo Isidoro, bateu direto. Fazia discussão dentro da grande área com Wagner sendo ajudado por Perivaldo. Isso distraiu a defesa do Palmeiras. Daí o Paulo Isidoro ficou livre, livre. Deu até para escolher o canto. Preferiu o canto direito e bateu sem defesa para João Marcos. 2 a 0 Santos do Morumbi. E o Jorginho, muito nervoso, não entende que o juiz não tem culpa de seus companheiros ficarem discutindo ao invés de olharem a bola. O que aconteceu foi exatamente isso. E o Palmeiras, que não pode perder o jogo para não ficar quase que totalmente de fora da fase seguinte desta Taça de Ouro. Perivaldo arriscou pro gol. Marola foi lá embaixo. João Marcos não fez nenhuma defesa no primeiro tempo. As duas bolas que o Santos chutou foram indefensáveis. Olha o Barbosa. Recuperação de Toninho Oliveira, recuando para Marola. Jogando com as mãos para João Paulo. Boa jogada na esquerda para Pita. Paulo Isidoro vem fechando. Pediu bola e recebeu. Wagner cortou. Recuperação do Santos. Paulo Isidoro, Wagner vai atrás dele. Foi um pouco mais para trás para João Paulo. Cruzamento na direção de Serginho, tirou de baixo Luiz Pereira. Barbosa parou mal. Ficou com o Santos, com o Toninho Silva, daí para Márcio. Arriscou pro gol. E mesmo assim a bola foi perigosa, quase do meio do campo. Ela foi batendo, batendo no chão, quase que acabou traindo o João Marcos. Perivaldo tenta começar a jogada com Barbosa. Valquir Pimentel apontou a falta. Batista. Carlos Alberto está livre. Perivaldo abriu na direita. Ameaçou o cruzamento. Barbosa desviou de cabeça, sobra de Carlos Henrique, escorregou, Márcio jogou para fora. Aí ele fez o certo. E o Jorginho fica reclamando muito, que estava sozinho aqui na ponta esquerda. Você vê de novo o lance confuso entre Márcio e Carlos Henrique, o Carlos Henrique jogando para fora de qualquer jeito. Escanteio Palmeiras. Bateu Barbosa. Tirou dali Márcio, sobra de Perivaldo. Barbosa ficou aberto na direita. Recebeu, trabalhando com o Perivaldo. Vem mais cruzamento aí para o Palmeiras. Bola fechada. Outro desvio. Foi de Paulo Isidoro. Veja de novo. Bom cruzamento do Palmeiras pela direita. Paulo Isidoro chegou na frente do goleiro Marola, pôs para fora. Olha o perigo. Carlos Henrique por cima, perdeu um gol feito para o Palmeiras. A sobra veio para ele, era ele o gol, ele virou. Ficou até com um pouco de medo com a chegada muito rápida do Toninho Oliveira. Suspendeu demais a bola, foi para fora. Tiro de meta para o Santos. Todo o Brasil, o tempo todo ligado na Globo, é tempo global. Perivaldo. Mais chutou do que cruzou. A bola bateu no ferro. Ficou um pouco parada em cima da rede e foi para fora. E toda a torcida do Palmeiras comemorou. Você confere no replay.
aonde que essa bola foi bater? A torcida do Palmeiras, que fica colocada junto à trave onde a bola bateu, acabou gritando gol e, lógico, veio a vaia de toda a torcida do Santos. E se o técnico Formiga quiser mudar no segundo tempo, Osmar, ele tem Silas para o gol, Pagani, Toninho Vieira, Lino e Camargo no time do Santos. Do Palmeiras, se o técnico Minelli quiser mudar, ele tem Gilmar, Carlão, Rocha, Aragonês e Cléo. Começa o segundo tempo de Santos e Palmeiras no Morumbi. Tirou de cabeça Márcio. Berivaldo. Arriscou rasteiro. Olha a sobra para Jorginho. Pode fazer. Bateu direto. Tocou na trave. Foi para fora. Marola conseguiu o desvio ainda. Mas a bola chocou-se contra a trave direita e foi para fora. Escanteio para o Palmeiras. Veja de novo. Que bom o chute de Jorginho. Jorginho outra vez, agora cruzou na direção de Marola, só desviou, ela vem ganhando a linha de fundo, é escanteio outra vez para o Palmeiras. A cobrança do escanteio é de Perivaldo. Levantou, saiu Marola, outro desvio para Carlos Henrique, jogou na direção do gol, tirou de dali Serginho. Agora o Carlos Henrique virou todo o jogo para o Perivaldo. A marcação é de Gilberto. Vem mais cruzamento para Carlos Alberto Seixas. Jogou pro gol, tocou em Toninho. Carlos foi para fora. Palmeiras pressionando muito nesse começo do segundo tempo. E o Formiga bastante preocupado, gritando bastante com a sua defesa. Você viu dentro da grande área o Luiz Pereira. E o Serginho vem acompanhando para subir junto com o central do Palmeiras. Cobrou Jorginho. Desviou Carlos Alberto Seixas. O Márcio não esperava, só jogou para cima. Perivaldo, bateu direto, Marola pegou. Aí, tá até agradecendo que a bola veio na direção do seu peito, ele nem se mexeu. Veja de novo, o chute forte de Perivaldo, até com um pouco de efeito, na direção do Marola. E o Marola, que começou o campeonato de forma bastante irregular, sofrendo até alguns gols que mereciam críticas, está agora passando por uma boa fase. Aí a barreira do Santos com quatro homens. Chega o quinto agora, João Paulo. A cobrança é de Perivaldo. Foi direto pro gol. Tem Marola. Outra boa defesa do goleiro do Santos. E o Batista tá dando a maior bronca no Perivaldo aqui. Não só o Batista, como o Wagner também, que estava esperando a bola. Você confere de novo no replay a cobrança de falta de Perivaldo e a defesa do Marola. Serginho segundo. E Serginho brigando com o Perivaldo aqui na lateral direita. Chegaram a trocar tapas. Caiu os dois. E ainda continuam brigando, hein? O Perivaldo está enfrentando. E o Serginho vai em cima dele. João Paulo agora veio apartar a briga. O Palmeiras está no ataque. Gilberto. João Paulo. Toninho Silva. Pita. João Paulo. Saiu de Batista, tentou abrir, a bola veio rasteira, parou na lama. Carlos Alberto. Luiz Pereira. Barbosa. Jorginho. Sai jogando Toninho Carlos, recuperação de Batista. Daí para Carlos Alberto. Atrás dele Paulo Isidoro. Boa jogada para Carlos Henrique. Ganhou Marola, saiu. Boa saída de Marola. Tirou um gol certo do Palmeiras. Carlos Alberto. Vem mais jogada. Márcio tira de cabeça, põe para fora. Escanteio para o Palmeiras pela esquerda. E agora não fica ninguém no campo do Palmeiras. Só João Marcos. Toda a defesa do Palmeiras na área. Até o centroavante Serginho aí dentro da grande área. Cruzamento fechado. Tirou de cabeça Toninho Oliveira. Perivaldo pôs por cima. Tiro de meta Santos. E continua a discussão. Vai acompanhando. Serginho e Perivaldo. Isso não é bom
principalmente para o time do Santos. Serginho acabou de vir de uma suspensão de 2 jogos, já recebeu um cartão amarelo na partida que voltou e agora já arrumando uma outra briga com o Perivaldo. Por enquanto, o Valquírio Pimentel, que é um juiz muito maneiro, evita olhar para os dois, porque é evidente que já poderia ter chamado a sua atenção. Mas ele evita olhar para não ter que expulsar. Por outro lado, aqui no banco, o Formiga está bastante preocupado e gritando bastante com o Serginho. Vai deixar de lado esse tipo de coisa. Carlos Henrique buscou a linha de fundo, saiu de Toninho Silva, o árbitro apontou a falta. Toninho Silva reclamou. Disse que foi no peito que ele parou e depois ficou com a bola. Foi no peito e na raça. É um escanteio mais curto a favor do time do Palmeiras. Olha o Perivaldo aí dentro da grande área. Serginho já olhou. Jorginho levantou. Boa bola do Palmeiras, saiu o gol! Barbosa de cabeça! Foi muito bom o cruzamento do Jorginho. Havia uma grande aglomeração dentro da pequena área. Parola não pôde sair. Ele jogou a bola no segundo pau, um pouco aberta. Barbosa veio por trás, tocou de cabeça no ângulo esquerdo de Marola. O Palmeiras diminui a vantagem do Santos do Morumbi. 2-1 agora, 9 minutos do segundo tempo. E esse é o segundo gol do Barbosa na Taça de Ouro. Ele olhou para o banco e falou para o pessoal: vamos lá que ainda dá. Vai melhorar o jogo, já era bom. Eu vou aproveitar para ouvir o seu Chico Formiga, que agora está bastante preocupado com o time do Palmeiras, né, seu Chico? É, o Palmeiras joga tudo ou nada, né? Isso é natural, isso. Nós fizemos 2-0, o Palmeiras tem a oportunidade de fazer um gol agora, o jogo é bom. O Santos está marcando corretamente, mas, de qualquer forma, é um jogo que ainda pode sair surpresa aí. Aí, quase a surpresa. É que o João Paulo jogou para fora, não na direção do gol. Chegamos a 16 minutos do segundo tempo. Sobra de bola de Perivaldo. Vai em cima de Gilberto. Abriu para Barbosa. Boa bola de calcanhar. E mais uma reclamação. O Gilberto deu o corpo, o Perivaldo caiu. Eu queria ouvir José Maria de Aquino. Na primeira oportunidade, Jorginho tinha totais razões. Agora não. O Perivaldo se jogou contra o corpo do Gilberto e, claro, tinha que cair. Não foi pênalti. Vem mais Palmeiras por aí. Barbosa. Aí o Perivaldo viu que estava perdido, tentou dar o de calcanhar, foi direto para fora. Tiro de meta para o Santos. O Santos vai preparando a sua barreira. Quem fica mais na bola para bater é Jorginho, já autorizado. Bateu direto no canto, Marola pegou. A bola furou a barreira, foi no canto oposto onde estava o Marola. Veja de novo, Marola bem no jogo, foi para cima da bola e defendeu. Sobra do Palmeiras com o Perivaldo. Para Carlos Alberto Seixas. Boa bola para Jorginho. Carlos Henrique pode fazer, chutou para fora. Osmar, quando você quiser, Renan. Está sendo processado agora. Vamos já ver. Serginho, segundo. Deixando o campo, vai ser substituído por Camargo, número 16. A renda, Luiz Andrioli. 54.971.500 cruzeiros. Público pagante, 76.219 torcedores. Menores, 4.819. Ao todo, portanto, mais de 80 mil pessoas neste feriado no Morumbi. É muita gente. Com toda essa chuva. Recuperação do Palmeiras com Carlos Henrique. Jorginho tem até condição. Tentou o drible. A sobra de Carlos Alberto Seixas. Bateu fraco. Pode sair o gol. Tá aí, gol! A bola desviou em Márcio. Foi ganhando o gol quando ela ia chegar na linha. Carlos Henrique chegou com tudo e pôs a bola para dentro. O número 11 do Palmeiras empata o jogo no Morumbi. 28 minutos do segundo tempo. 2 para o Santos, 2 para o Palmeiras. Esse é o quinto gol do Carlos Henrique da Taça de Ouro.
preferencialmente pelas pontas, jogadas como a do Barbosa e Perivaldo. Marola. Uma confusão, isso aí não dá nem para entender porque não aconteceu nada, né? Cada um queria ganhar um espaço dentro do campo. Tira de cabeça Wagner. Parou Batista. Daí a Perivaldo. Foi apontada a falta de Pita. Vai tomar cartão amarelo, hein? Lá vem o Valquim Pimentel. Deixou até cair o cartão. Tá escorregadio até o cartão. Cartão amarelo para Pita. Palmeiras buscando a virada do jogo. Perdia o primeiro tempo por 2 a 0. Barbosa. Cruzamento na direção de Carlos Alberto. Deixou passar para Carlos Henrique. Cruzamento, Carlos Alberto ficou livre, mas ajeitou mal de cabeça. Marola fez até pose. Barbosa arriscou para o gol. Bola perigosa. Levantou para a grande área Batista. Olha a sobra do Carlos Henrique. Levantou outra vez. Saiu Marola, não pegou. Olha a sobra de bicicleta. Tocou na trave e saiu para fora. Carlos Alberto Seixas. Que azar do Palmeiras agora. Veja de novo um dos lances mais emocionantes de todo esse jogo. A bicicleta do Carlos Alberto tocou na trave, correu por quase toda a linha do gol e veio para fora. Tiro de meta para o Santos. Toninho Silva, Nino, tentou Toninho Silva outra vez. A sobra de Camargo lá na ponta direita. Arriscou direto pro gol, Luiz Pereira tirou de baixo. Sobra do Santos, Nino, consertou Carlos Alberto, daí para Márcio. Sobra de Márcio dos Santos. João Paulo, ganhou de Batista, arriscou de pé direito, aí esse pé é muito fraco, João Paulo. Torto para fora, tiro de meta Palmeiras. E vai ter modificação no Palmeiras, vai entrar Carlão, número 13, e vai sair o número 11, Carlos Henrique. Chegamos a 45 do segundo tempo. Entramos nos descontos. Batista, Carlos Alberto. Ele tentava Márcio. Tocou Camargo. Chamando o Serginho. Vai ser enfrentado pelo Wagner. Aí ele agrediu o Valquim Pimentel. Fiz que não viu, fez que não viu e termina o jogo. Terminado o jogo no Morumbi. Aí começa a confusão. Luiz Pereira chegou entre o Serginho do Santos e o Wagner do Palmeiras. Acabou o jogo, Serginho. Pra que tudo isso? Lá vai o Serginho correndo. Luiz Pereira ainda tenta segurar. João Marcos vem também. João Paulo chega perto. Final do jogo no Morumbi. Andrioli e Ceará. É, vamos ver o que está acontecendo aqui. Está informada a confusão. Final de jogo no Morumbi, Santos 2, Palmeiras 2, todo o Brasil, o tempo todo ligado na Globo, é tempo global.